Aí, cara de boi! Ah, a época mais feliz do ano chegou! Mentira, porque pra mim a época mais feliz do ano é o Natal. Chocolate em barra, tipo, quebrar o chocolate e comer, eu não curto muito. Por isso, eu geralmente falo pras pessoas que vão me dar presente de Páscoa que eu prefiro em dinheiro. No final das contas, eu não recebo nenhum nem outro, nunca funciona. Então eu aceito chocolate mesmo. Eu ia preferir ganhar muito mais do que eu vou te ensinar hoje do que um ovo de Páscoa. E quem sabe você consegue dar um presente mais especial, mais gostoso e até economizar um pouquinho mais nessa época de crise. Se você tomar cuidado, é um presente livre de contaminação, o que é uma coisa, assim, muito importante. Então chega de informação e vamos nessa! Dá joinha aqui nesse vídeo, porque assim, você já não vai me dar presente de Páscoa, certo? Porque se você quiser, minha caixa postal tá aqui embaixo, mas tá tudo bem, não precisa, você pode fazer uma coisa por mim. Dá joinha aqui embaixo nesse vídeo, considera como um presente de Páscoa pra mim, e esse vídeo é um presente de Páscoa pra você. Então, vamos nessa! E o nosso primeiro bolo de pote, ou ovo de pote, porque não tem muito bolo, né? É mais chocolate mesmo. É de algo que muita gente ama, inclusive eu, que é o Ferrero Rocher. Só que, como eu disse, não é um bolo de pote. E no lugar do bolo eu vou colocar brownie, porque eu acho que combina muito bem. Então anota aí essa receita, porque eu já postei várias receitas de brownie aqui no canal, mas todas as vezes é uma receita diferente da outra, porque a gente tá procurando ali, né, o que é o brownie perfeito. Então, você vai precisar de 100 gramas de manteiga sem sal, isto é, meio tablete. 140 gramas de chocolate meio amargo. E você vai colocar ele num pote e vai derreter os dois juntos no micro-ondas. Vai ficar assim. É meio esquisito, eu sei, mas você mexe tudo até ele ficar um chocolate maciço e homogêneo. Nesse mesmo pote eu vou colocar o açúcar mascavo, 90 gramas de açúcar mascavo. Mexe bem, mexe esse negócio, mexe, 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 mexe. Vou colocar também açúcar normal, 3 quartos de xícara de açúcar normal. Mexe tudo! E eu já tô começando a pensar, talvez eu tenha pego um pote um pouco pequeno demais, mas tá tudo bem. Agora eu vou quebrar ovos em cima desse mesmo creme que a gente tá fazendo. Vão ser 3 ovos, só que eu vou quebrar e misturar um por vez. Então coloca o primeiro ovo, mistura, coloca o segundo ovo, aí você mistura bem até ficar uma massa, ele vai começar a dar uma liga. E é isso que vai fazer com que fique aquela peliculazinha em cima do brownie, perfeita e maravilhosa. Coloca o terceiro ovo, mistura bem. E aí eu vou colocar um pouquinho de essência de baunilha pra dar um aroma. É, realmente, não tem como continuar nesse potinho. Eu vou transferir pra um pote maior. E eu vou peneirar 2 colheres de cacau em pó e 3 quartos de xícara de farinha de trigo. Peneira e mistura bem. Não precisa da batedeira, pode misturar tudo na colher mesmo que vai dar tudo certo. Quando virar uma massa bem homogênea, depois que você já misturou bem, coloque em uma forma. Ah, você pode untar ela, mas geralmente não funciona muito bem untar a forma pro brownie. Eu untei. Grudou um pouquinho, tem que admitir. Mas não foi muito, dá pra comer. Mas se você quiser colocar um papel manteiga, também dá. Leve para assar. Quando seu brownie já tiver frio, começou a hora da montagem do nosso bolo de pote. E a primeira camada que você vai colocar no pote é brownie. Aperta bem lá no finalzinho. Coloca esse brownie, faz encaixar. Aproveita esse espaço. Vou jogar ali um pouquinho de chocolate meio amargo ralado pra criar uma camada entre o brownie e... avelãs torradas! Vou colocar algumas avelãs torradas inteiras, mas você pode picar ou ralar e manda pro pote. Ah, eu tirei a casquinha também, porque às vezes a casquinha incomoda, né? Então, sem casca. Nutella! Nutella é vida. Capricha na camada de Nutella. Quanto mais Nutella, melhor. E mais uma camada de brownie pra ele ficar bem divididinho ali, esse nosso bolo de pote. E outra camada de Nutella! Bate ali pra sentar tudo. E em cima eu vou colocar mais avelã. Só que dessa vez eu moí ela e coloquei um Ferrero Rocher no meio pra ser essa surpresa. Tampe o pote e você pode decorá-lo do jeito que você quiser. Eu peguei algumas fitas de cetim grossas, uma marrom e outra dourada. E também uma cordinha de sisal, acho que é isso que fala. E eu fui amarrando ali pra fazer uma decoração combinando com o Ferrero Rocher. Amarrando mais ou menos, né? Porque daí eu dei uma coladinha com cola quente pra ficar um acabamento melhor. Mas não adiantou a cola quente, então eu fui lá e amarrei e depois eu passei a cola quente. É, você vai descobrindo. O importante é que você faça com amor. Cortei o excesso ali. Lindo! Beautiful! Lindo! E aí eu juntei a nossa fita dourada com a nossa corda de sisal e fiz mais um lacinho ali no centro. Olha, tem pessoas que têm habilidades pra fazer laço. Talvez eu não seja uma dessas pessoas. Mas eu te garanto que o conteúdo desse pote vai valer a pena. E no final das contas, ficou lindo! Olha que gracinha! E vamos combinar, né? Muito mais econômico do que comprar um ovo no mercado. E até, talvez, muito mais gostoso. O
próximo é um ovo que eu sei que vocês gostam e faz muito sucesso, que é o brigadeiro trufado. E dessa vez, em vez do brownie, eu vou fazer um bolo de chocolate, mas você pode usar o brownie também, não tem problema. E como a gente já teve trabalho fazendo brownie, eu vou usar um bolo de pacotinho. Esse que eu tô usando é da Freshman, eu acho que é assim que fala, Freshman. Então eu fiz exatamente como a embalagem mandou, ela mandou obedecer, entendeu? Eu coloquei o leite lá, coloquei a manteiga, quebrei 3 ovos. Caramba, mano, eu tô chocada ainda com esses ovos que eu comprei, porque eles são muito grandes, cara, os ovos de tu. Bati tudo na batedeira, botei na forma untada e levei pra assar. Por uns 30 minutos, 35 minutos. E o resultado desse bolo foi incrível, surpreendentemente incrível. Ele ficou, tipo, muito macio. Eu acho que eu não teria conseguido fazer um bolo tão perfeito. Não é publi não. Queria que fosse. Ficou bem bom esse bolo, olha só. Bom, deixa o bolo esfriando e agora a gente vai fazer o nosso brigadeiro. Então, em uma panela, eu vou colocar uma colher de margarina, uma lata de leite condensado e 2 colheres bem cheias no capricho de chocolate em pó. Oh, pode ser Nescau? Pode? Pode ser Toddy? Pode? Pode ser? Pode? Pode ser o que você quiser, pode. Oh, aproveita, vai lá, usa o que você gosta. Misture bem até você ver que começou a levantar fervura, começou a criar umas bolinhas, você consegue enxergar o fundo. Ele não vai estar totalmente duro e não se preocupa, isso tá certo. Deixa esfriando que ele já vai dar uma encorpada. Ah, e guarda essa receita porque a gente vai usar esse brigadeiro no nosso próximo bolo de pote, que eu já vou te explicar daqui a pouquinho. Então vamos à montagem. Pegue o seu bolo. Esse bolo, caramba, eu dormiria numa cama com esse bolo, cara. Ficou muito bom. Eu vou tirar os pedacinhos do bolo. Ele ficou tão macio. Aí eu fui lá e tirei os pedacinhos e dei uma apertadinha lá no fundo do pote pra caber mais bolo e menos espaço. Taca-lhe brigadeiro nesse pote. Taca-lhe brigadeiro. Nossa, né? Você tava com vontade de comer isso daí, né? Fala a verdade. Bom, aí tá a surpresa. Eu coloquei um pouquinho de ovo maltine. Porque ovo maltine é sempre bom, né? Combina com chocolate. Então eu botei lá uma camada pra dar uma crocância. Mais brigadeiro, que brigadeiro nunca é demais. E mais bolo no finalzinho, né? Coloca ali bolo. E ele ficou parecendo uma hortinha, né? Uma plantação. Então eu fui lá e peguei o morango, peguei o chocolate branco e derreti, pintei o chocolate branco de laranjado com corante pra chocolate e fui lá e plantei como se fosse uma cenoura. É, ficou muito parecido com uma cenoura. Ficou parecendo com um morango coberto com chocolate laranja, mas o que vale a intenção. E vamos para a montagem. Eu quero fazer algo bem caseiro, bem rústico, então eu peguei um pedacinho de pano que eu tinha na minha casa, que era esse rosinha, vocês já viram ele, porque eu tenho ele há um século e ele dura pra sempre, eu não sei o que fazer mais com esse tecido. Então eu cortei um quadradinho ali pra eu cobrir, fazer tipo uma compota, sabe? Posicionei lá de uma maneira que dê pra ver ainda dentro, então tirei o excesso. E eu amarrei uma fitinha cor de rosa, olha que coisa mais neném! Tirei mais um pouquinho do excesso. E como eu só cheguei, né, tava delicado demais, eu coloquei mais uma fitinha zigue-zague cor de rosa, mas aí eu opcional, botei mais o sisal, porque mais é sempre bom, pelo menos do meu ponto de vista, cortei ali, passei um pouquinho de cola quente, botei um botão, ai, ficou muito bonito, né, gente, olha que coisa, eu botei uma colher ali pra dar de presente, mas é claro que na hora que eu dei de presente, eu falei, devolve minha colher assim que você terminar de comer, mas se você quiser dar a colher, né, de presente de Páscoa, aí a escolha é tua, né, minhas colheres ninguém tasca. O nosso próximo ovo de pote, ele não vai bolo, ele não vai brownie, ele vai o quê? Puramente chocolate. Se você tá até agora falando assim, isso é um bolo de pote. Agora o próximo é um ovo de pote, porque não tem nem bolo pra falar que é um bolo de pote. Então você vai fazer aquele brigadeiro que eu ensinei há pouquinho tempo atrás. E você vai fazer também um brigadeiro branco, porque a gente vai fazer o quê? Um Kinder Ovo de pote. Então pegue uma panela, coloque 1 colher de manteiga, 1/2 lata de leite condensado. Meu cachorro comeu a receita. Sim, gente, meu cachorro realmente comeu minha receita. Olha isso. Então eu vou colocar 2 colheres de leite ninho, leite em pó, e vou mexer bem até derreter. Quando tiver tudo derretido e homogêneo, eu vou acrescentar 1/2 barra de chocolate. Chocolate branco e vou mexer também até derreter tudo. Vai ficar um creme bem forte. Como o creme do Kinder Ovo ele é um pouco mais suave, eu vou colocar 2 colheres de creme de leite e vou mexer. Vamos para a montagem! Vou ralar chocolate branco. Vou ralar chocolate preto. E no pote eu vou colocar primeiro o nosso brigadeiro preto. Taca-lhe brigadeiro! E depois, é melhor você esperar esfriar, porque daí assim as camadas não vão se misturar tanto. Espera esfriar um pouquinho, coloca ali o brigadeiro branco. Chocolate preto ralado, chocolate branco ralado. Mais brigadeiro branco, mais brigadeiro preto! Só vai sair com diabetes, né, desse bolo de pote. Fecha tudo e tá pronto! Ah, e se você quiser colocar o seu ovo maltine ali nesse bolo de pote, agora olhando, eu acho que vai ser uma boa também, porque o Kinder Bueno ele tem, né, um negócio crocantezinho e eu acho que o ovo maltine ia ornar muito bem com isso tudo aí.
A decoração foi bem simples, eu peguei uns pomponzinhos brancos. Tudo que eu usei aí eram coisas que eu já tinha na minha casa, eu tive que inventar a moda e usar a criatividade, então você usa o que você tem na tua casa. E eu peguei duas fitas, uma azul e uma vermelha, e dei um nozinho ali. Passei cola quente pra ele não se soltar, fiz um lacinho horrendo, mas foi de coração. Eu tentei fazer o lacinho, não rolou. No final rolou, foi por um milagre. Aí eu fiz um coraçãozinho com EVA pra tampar o meu nozinho, grudei ali e... Tadã! É claro que não era o suficiente, então eu coloquei um pouco de lantejoulas. Mas é isso, gente. Foi feito com carinho. Aqui em casa não sobrou mais nenhum. Nós comemos tudo. E feliz Páscoa pra vocês!